que era quem homenageava os vereadores, vice-prefeitos e vice-prefeitas, por intermédio dos prefeitos que eu já acabei de saudar e cumprimentar. Eu sei que muitos dos presentes estavam conosco há pouco no ato da inauguração da escola São João, aqui em Afogados, no final da manhã, começo da tarde. Foi realmente um ato importante para mim, porque mostra o tipo de ação que interfere, que muda a vida de crianças que residem em lugares distantes, na zona rural, por exemplo, aqui de Afogados, tendo uma escola daquele padrão, extraordinário, bem equipado, bem cuidado. Eu tenho certeza que o prefeito patriota fará com que a sua gestão, que lhe respeita a educação, ela seja cada vez mais qualificada. Eu tenho que falar um pouco sobre um contexto, eu pediria permissão a Marconi, para expor um pouco antes de entrar os questionamentos colocados por ele, o que significou a nossa posse como ministro da Educação, porque, na verdade, nós tínhamos um quadro geral onde houve uma decisão do governo anterior e da gestão anterior do MEC de um congelamento de 6 bilhões e 400 milhões de reais no início de 2016. E aquilo, na verdade, provocou um verdadeiro colapso do ponto de vista de investimentos na área da educação, com atrasos para várias obras. Só o ponto das obras vinculadas às instituições federais de ensino, tipo IEFs e universidades federais, a gente tinha 700 obras naquela ocasião. Se a gente levar em consideração as obras relativas ao financiamento garantido pelo FNDE, aí vai para a casa das dezenas de milhares de obras, que estavam praticamente boa parte delas paralisadas e, consequentemente, sem a utilização por parte das crianças e jovens no Brasil. A gente teve que empreender um programa de racionalização e de foco naquilo que era fundamental. Existia, inclusive, aquelas creches, que ainda existem as creches da modalidade inovadora, que muitos municípios foram contemplados, que geraram um quadro de prejuízo enorme para os municípios e para o próprio governo federal, porque as empresas contratadas não entregaram as obras que foram contratadas e que foram licitadas. E aí eu estou falando de mais de 3 mil obras no Brasil, só de creches, e apenas menos de 100 foram entregues. Então era um quadro realmente bastante complicado. E o meu dever foi primeiro organizar um pouco esse ambiente, fazer com que a gente pudesse retomar as obras que estavam mais próximas de serem finalizadas, foi o que aconteceu. Quem viveu no período do segundo semestre de 2016, já como prefeito, sabe que foi um período que não faltou dinheiro na área de educação e de saúde. Muito pelo contrário, quem entrava no site do Ministério da Educação via FNDE e alimentava o sistema com os dados necessários, recebeu os recursos, cumpriu exatamente aquilo que estava sendo programado, se deu para o Brasil como um todo, não foi só em Pernambuco, o Brasil como um todo, creches, quadras poliesportivas, escolas, todas elas tiveram um ritmo muito acelerado. É evidente que eu não posso também responder com relação àquilo que diz respeito a inconformidades, situações de obras que não tinham uma aplicação correta de acordo com o próprio projeto, ou mesmo a alimentação feita pela prefeitura não obedeceu os critérios do Ministério da Educação. E aí, é evidentemente que essas obras especificamente, elas sofreram contingência, dificuldade e até paralisação. Mas não é um fato que pode se alegar como falta de recursos, e sim alguma incapacidade técnica ou a não resposta adequada por parte das prefeituras.